A cidade dos jogos. O paraense Antônio Arroio aposta toda a sua garra para conquistar o sonho de entrar para o seleto time de campeões do UFC. É difícil tu convencer a tua família de que tu vai entrar numa jaula e tu vai pra porrada com outro ser humano. Uma coisa bem louca se tu parar pra pensar. Sábado, depois do 01. Mas é isso que eu quero. É isso que faz o meu sangue ferver. Estreia. Contenda. Uma chance no UFC. Alô, galera aí de Belém.